Eccomi nuovamente, estamos nuovamente juntos, ok? Para conversarmos, come vocês já sabem, um pouco, com um diálogo bem spontâneo, espero sempre, gerando algumas reflexões sobre bem-estar, qualidade de vida, saúde e leveza com André Bottoni, vocês já sabem. Estou hoje, gratidão, muito obrigado Camila, com a Camila. Camila é jornalista e também psicóloga. Muito obrigado, por favor, fala um pouco de você. Obrigada, Andréa. Obrigada pela presença de todo mundo que está aqui assistindo o seu programa Saúde e Leveza. Eu sou jornalista, a primeira formação jornalista, trabalhei 20 anos como repórter, apresentadora de rádio. Ai, Saúde, desculpa, gente! tranquila, Eu tranquila. tentei É a segurar. vida, é a vida como ela Ai, eu está, sei. certo? Ainda bem que a gente espirra, está certo? Entendeu? É tudo na máxima espontaneidade e com leveza. Saúde! Saúde e leveza. Isso. Então, vamos lá. 20 anos como jornalista, né? Apresentadora de rádio, repórter, tudo mais, editora. E aí, depois de um tempo, decidi ter uma outra formação, né? Eu acho que eu tinha vivido muita coisa no jornalismo. Gosto de ouvir histórias, sabe? Gosto de conhecer as pessoas. Isso é uma coisa que eu sempre gostei desde pequena. Mas achei que estava um pouco esgotado daquela maneira como eu estava fazendo. Então, pensei em fazer psicologia. Amei o curso, 5 anos de graduação. Hoje eu sou psicoterapeuta, psicóloga também. Atendo os pacientes em consultório, as pessoas que querem fazer psicoterapia. E eu costumo dizer que hoje eu não estou nesse jornalismo hard news, mas eu sou comunicadora. Então eu tento ao máximo possível, em todas as oportunidades, usar a comunicação para falar de saúde mental, que é a minha profissão, assim, do coração e a qual eu pratico nos dias atuais também. Então eu estou nesse mundo da psicologia e comunicação, de coração aqui. E, se você me permite, Camila, pegando esse seu gancho sobre a comunicação, por isso, quanto isso é importante, fora ovviamente nos técnicos da comunicação, ma falando comunicação come concetto, come interação, quanta comunicação è importante e quanto também a escuta ativa, fala. Gente, escuta ativa é algo que a gente não está tendo mais, né? E eu falo não está tendo mais no gerúndio mesmo, porque não é que a gente tinha antigamente uma escuta ativa, agora a gente não tem mais. Continua, né? Então, o que é uma escuta ativa? Quando você senta para prestar atenção, para conversar com alguém e você presta atenção no que a pessoa está falando. Você não está no celular, né? Às vezes eu sou uma observadora também dos comportamentos, né? Então eu observo ali um pai, uma mãe com a criança brincando no parquinho, os pais no celular. Parece que isso não é uma escuta ativa, mas a criança está dizendo muito no brincar ali, né? As expectativas que ela tem em relação a esses pais que estão no parquinho, por exemplo. A criança quer que os pais a vejam. Olha como eu estou montando esse bloquinho, coisa assim. No restaurante, um casal de namorados, em vez de estarem ali se ouvindo, cada um no seu mundinho com o celular, né? E a escutativa, ela proporciona uma troca mais genuína entre as pessoas. Se você está prestando atenção no que eu estou falando, você consegue interagir melhor comigo. E essa interação é que traz a qualidade de vida das relações, né? A palavra comunicação, você diz que ela é importante também, né, para essa nossa relação humana, ela é importante para a nossa saúde mental. Porque se você não se comunica de forma adequada ou não escuta o outro ativamente, você diz. É como se você dissesse para a pessoa que você não está se importando com o que ela está falando. Ou até mesmo não está nem respeitando a opinião dela. Então hoje falta muita escuta ativa nas nossas relações humanas. E eu vejo que muita gente vai para a psicoterapia também para isso, para ser escutada também, né, para ter os seus sentimentos validados, né, para ter as suas opiniões levadas em consideração. Mas eu acredito que essa experiência faz com que a gente consiga fazer isso na nossa vida, no nosso dia a dia. Então eu vou parar para conversar com essa pessoa porque eu vou ouvi-la. Não assim, sabe, parece que a impressão que eu tenho é que as pessoas estão com pressa. Uma pressa
inclusive para conversar. As pessoas não estão com paciência de ouvir mais. Isso é muito triste, né? A gente precisa tentar voltar ao estado que a gente era antes de alguma forma, né? Gratidão pela sua partilha. E aí, se você me permette, vou fazer uma controriflessão. Perché tutto questo che você disse gera frequentemente anche ritrabaglio. In che senso? Facendo un esempio, se era una riunione di lavoro che sperasi che se fu marcata è perché è importante. Vamos dizer, mas naquela reunião eu penso mais em responder mensagem do que em me conectar com está hipoteticamente com aquelas quatro, cinco, seis pessoas que estão ao redor daquela mesa para discutir um assunto ou para discutir as pautas, razão pela qual a reunião foi marcada. Só que de repente não me conecto, eu não estou presente. Aí, na realidade, eu pergunto, mas o que é que você disse mesmo? A pessoa tem que repetir. Ou, termina a reunião, mas eu não estou bem conectado com aquilo que foi decidido. E aí, isso também, ou gera retrabalho, ou gera um trabalho não adequadamente bem feito, porque eu não captei tudo. Por isso, na realidade, eu vejo isso. E mesmo se a gente, como você disse, está mais, vamos dizer, preocupada em fazer, mas eu às vezes faço, mas preciso fazer novamente, porque me dou conta depois que eu não fiz bem feito. Por isso, na realidade, se conectar de uma forma plena, consciente, attenta, si torna também estratégico, inclusive para que o meu fazer tenha um desempenho mais adequado e mais sucesso. Fa sentire, che desculpe, che ovvio, perché tutto questo sta connettato na qualidade das Totalmente. relações. Sim. E são qualche tipo de relação. Relações mais da esfera pessoal, relações de um casal, Trabalho. relações de amigos, relações, ma também relações no trabalho. Fa sentido. Total sentido. Uma coisa que eu vou acrescentar só, eu acho, nesse raciocínio, que é: ah, mas como é que eu pratico a escutativa? Né? Porque sempre ouço falar. Primeira coisa, tenha sua mente aberta para receber o que o outro tem para te dar, né? Sabe, dá uma chance para a pessoa, né? De repente, aquilo que ela tá falando pode ser interessante, possa te dar insights, outras reflexões. Então, a mente aberta, o coração aberto para receber o que a pessoa tem para te dar. Às vezes, Andréa, o que a pessoa tem para te dar não é bom, né? Porque às vezes a gente está conversando, o que a pessoa está falando não é legal. Mas aí é um segundo passo da escutativa. Se o que a pessoa está te entregando de fala, de conteúdo, não for legal, no seu mundo interno, você pode desviar, você pode entender: não, não é sobre mim, é sobre a pessoa que está falando, né? Porque tem isso também, né? Quando a gente está conversando com alguém, não sempre o que está sendo dito é uma coisa que vai te fazer bem. Pode ser até que te deixe mais estressado, mais preocupado com alguma notícia que a pessoa está dando. Então é tudo sobre o jeito que a gente se comunica. E aí, nesse aspecto, mesmo assim, você pode seguir com a sua escutativa, filtrando e entendendo que muitas vezes o que a pessoa fala é muito mais sobre ela do que sobre você. E aí, com isso, você desvia esse sofrimento, se for uma conversa ruim, logicamente, para entender que não é pessoal, por exemplo, para tentar julgar menos, para relevar, porque julgando menos e relevando, você também se protege, né? Você não fica num sofrimento emocional, que é algo que só deixa a gente cada vez mais para baixo, né? E tant'è che ela, nem che ela tivesse já sabendo chi ha perguntato, eu queria justamente te perguntar aquilo que você concluiu, o sofrimento. Isso, de formas diferentes, pode gerar um certo mal-estar e pode gerar um sofrimento. Totalmente. E aí, esse ano, quando eu dei outras entrevistas para falar sobre Janeiro Branco, saúde mental, no Sim. comecinho do ano. E aí eu fiquei pensando: bom, o que que a gente pode avançar em saúde mental? Porque todo Janeiro Branco, praticamente, os temas são quase que os mesmos, mas como é que a gente pode aprofundar?
E aí eu pensei, bom, é possível fazer prevenção da saúde mental, né? Então, muitas vezes a pessoa vai para o consultório quando ela já está com um transtorno de ansiedade mais grave, ou quando ela está com alguma fobia, síndrome do pânico. Estou falando alguns termos, né, que são já Sim, diagnósticos da sim. medicina, uma depressão mais grave, né? Só que esses quadros clínicos, eles começaram de algum lugar. Eles não vieram de algum lugar. Eles vieram do sofrimento emocional, que por vezes, por anos, às vezes ele é negligenciado. Então você passa por cima de um sofrimento emocional, você afasta esse gesto perfeito. Você afasta isso, você nega esse sofrimento emocional. E você vai negando, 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 até uma hora que o copo enche. E quando ele enche até a boca, falta uma gotinha para ele transbordar. Então o sofrimento emocional é o primeiro sinal de que você precisa buscar ajuda. Porque a outra pergunta era, que muita gente faz, quando que eu devo procurar ajuda em saúde mental, né? Quando você começar a sofrer, emocionalmente falando. Não precisa esperar você não conseguir mais sair para trabalhar, porque o seu trabalho está dando burnout, por exemplo. Então, ai, domingo à noite, ai, Deus me livre, eu vou ter que trabalhar. Você também tem pessoas que pensam assim, que domingo tá ruim. Ou então, meu relacionamento tá falido já, tá um fracasso, mas eu vou continuar porque, ai, os meus filhos, são um exemplo, né, de pessoas que querem separar entre tantos outros. Então, esse sofrimento emocional, ele precisa ser cuidado antes que vire algo mais sério, antes dessa patologização desses termos técnicos todos que eu falei. Então, sofrimento emocional é o primeiro sinal para você buscar ajuda. E Tá aí conectado, como você disse, tá tudo conectado. está tudo interligado. E evidentemente, aqui a gente está abordando de una forma ampla, di una forma riflessiva, ovvio, senza entrare in dettagli tecnici o in situazioni specifiche. Ma, per esempio, a volte. Che io voglio dire, Camilla, a volte se realmente la gente colloca di lato, non valorizza, no? A sensação, non nomeia a sensação, deixa lá, mas ela aos poucos vai crescendo e de repente a gente descobre algo che già sta di un mais difficile controlli, probabilmente, nuovamente, sempre na sfera das trocas, do dialogo e das riflexões. A gente poderia ter nomeado antes e poderia lidado di una forma migliore, per esempio con presenza, con coscienza e di una forma no? Mais clara. Agora, acontece também che a vezes nós seres humanos, é normal, acontece con todos, esageramos un poco in collocare sofrimento insieme ad un sofrimento, tipo un sofrimento a mais, tipo o primeiro esiste, sta garantito. Perché? Perché ha vita, aconteceu determinata cosa. Mas come a gente lida, o come a gente reage, o come a gente deixa de repente crescer di una forma meglio che descontrollata, aqueles sofrimento a mais dipende un poco de come a gente accoglie o primeiro sofrimento, de come a gente reage. Sem dúvida, se você nega o sentimento, eu acho que tem uma coisa assim, tava pensando agora. Se você tenta negar a sua emoção ou não nomeia essa emoção, não significa que ela não existe. Você só não tá tendo que lidar com ela. Então, mas uma hora ela vai aparecer, né? O caso mais clássico disso é, vamos pensar no luto, no processo de luto, tá? Então, alguém morreu na família e o pai ou a mãe não choram. De repente, ah, morreu o avô, vamos pensar, um dos pais desses pais, né? E a pessoa não chora, se mantém firme, porque a família precisa ver que essa pessoa tem que ficar forte, ela não pode chorar e tudo mais, né? E ela segura um baque que era para ela ter. Era para ela ter chorado, era para ela ter se revoltado e tudo, passado pelas fases. Depois de 10 anos, vem um sofrimento que a gente pode chamar assim, um sofrimento em cima de um sofrimento. E é muito gritante quando isso chega, porque quase que incapacitante. A gente
se depara com uma situação que é, eu deveria ter passado por esse luto, eu deveria ter ritualizado esse sofrimento para poder ter elaborado de forma que ele não aparecesse de forma tão grave depois. Eu dei exemplo do luto que é bem específico, mas isso, o luto está em várias situações. Quando Sim. você perde um relacionamento, você está em luto por aquele estilo de vida, aquele modo de viver com alguém que você não tem mais. Ou você perdeu um trabalho que você estava anos nesse trabalho. Como é que é a sua vida depois? Ah, o que que eu vou fazer? Ah, nossa, eu ia pegar o ônibus essa hora. Perdi meu emprego, né? Então, acho importantíssimo a gente pegar esse primeiro sofrimento, como você diz, olhar ele assim, ó, e entender o que está acontecendo. Não colocar para dentro, engolir, sabe? Engole o choro. Isso. Então. Você falou esta frase. Existem muitas frases, inclusive, agora pegando este gancho daquilo que você disse, engole o choro, que de repente, claro, sem querer, na maioria das vezes, sem querer, é algo agressivo. Perché tem che engolire o choro? Entendeu? Perché non posso mostrare una mia fragilidade, o meu sofrimento, che inclusive, no? Meglio che naturale, sta certo, in una perda, come você disse, qualche tipo di perda. E aí che acontece? Esistono altre frasi che a gente às vezes usa e che às vezes può avere un impatto, no? Per esempio, a lotta contro la balanza, sta certo, entendeu? Aí, óbvio, que está aqui carrega quantas coisas de repente não ditas ou não trabalhadas, ou quantas sensações não nomeadas, ou quanto se julgamento. Mais a gente posterga e mais eventualmente algo pode se propor de uma forma que fica mais difficile controlar. É óbvio que uma coisa é a teoria, uma coisa fala realidade. bonitinho, uma coisa é a vida como ela é. Mas a gente aqui tenta falar da vida como ela é. E por isso é normal sofrer. É normal sofrer. Todos os seres humanos sofrem. Já te dou a palavra, temos poucas certezas na vida, não? Verdade. Que a vida termina para todos, não? Neste plano, que somos imperfeitos. E que também todos os seres humanos se sofrem. Fala você. Não, eu costumo dizer que a vida é ausência. Aí é uma frase que veio no ensaio de terapia. A vida é a eterna ausência de garantias. Você não tem garantia. Ah, não, tá tudo bem. Eu falo de relacionamento bastante também. Então, assim, ah, casei, tô garantido. Não, não tá. Você tem que regar a plantinha do amor ali, senão uma hora ela vai secar, né? Ah, consegui emprego, tô garantido. Não, você tem que se reciclar, você tem que buscar conhecimento, né? Por várias coisas. Mas eu queria pegar o gancho, você falou da luta contra a balança. Recentemente eu participei de um evento sobre obesidade, né? E aí falando um pouquinho de saúde mental e a relação que a gente tem com a comida, né? Uma frase que as pessoas que tentam se cuidar em relação ao sobrepeso, obesidade, qualquer coisa do tipo, é: eu sou muito fraca, eu não consigo. Eu não consigo, né? Então, como se a obesidade fosse Julgamento. sinônimo de fraqueza, gente. E Não não é. é, não é, sabe? O sobrepeso, como se, ah, essa pessoa é preguiçosa, ela tá desse jeito porque ela. Gente, não é, não é. Então, uma das frases que mais a gente precisa desconstruir é associar qualquer condição que a gente tem à fraqueza. Porque isso não está certo, né? Então, assim, outra situação muito delicada é, uma vez eu fiz uma entrevista também com um policial militar, um coronel, e ele estava falando que existe um alto índice de suicídio entre policiais militares. Falo, puxa, então não dá para fazer um programa de, sabe, prevenção de saúde mental, porque é uma profissão extremamente estressante, né? E não existe uma brecha para trabalhar com isso, porque psicoterapia e saúde mental nessa população é sinal de, muitas aspas aqui, gente, fraqueza. Você não pode demonstrar fraqueza se é uma profissão que tem que mostrar força. A gente precisa desmistificar essa palavra fraqueza, porque todos, sim, todos nós temos as nossas fragilidades. Todo Todos mundo, os seres gente. humanos. Se você, ah, não, eu não sou, para, você tá errado. Aquelas, né? Você falou, Sim, não, não sim. existe certo e errado, mas olha, só para prestar Porque atenção no que a temos gente vai poucas falar. certezas na vida, uma delas é que somos E que imperfeitos. a gente vai É morrer um dia por isso, também, e aí exatamente. isso já
fraqueza, a gente é muito, Exatamente. né? Então, mas se você pegar essa palavrinha fraqueza, entender quais são as suas fragilidades, isso sim é coragem, isso sim é oportunidade, oportunidade para você conseguir reconhecer a fraqueza em determinada situação e não superá-la, mas lidar melhor com ela, entende? A gente precisa olhar para as nossas fraquezas. Eu fui jogando uma coisa na outra, agora já confesso que eu estou meio Não, perdida não, na reflexão, mas acho que está mas é valendo. estremamente, do meu ponto de vista, e spero também di vocês, è estremamente importante, perché isso tem a ver com o sofrimento, perché o sofrimento non è só eventos trágicos, non è só cosas, mas é aquilo che acontece no nosso dia a dia também. Aquele mal-estar que a gente carrega e che non valorizza. E aquelas relações non necessariamente tóxicas, ma vamos dizer, pseudotóxicas no trabalho. E aqueles contatos que a gente tem, ma de repente meio ambíguos. E aquele non conseguir me expressar adequadamente. Para dizer, per esempio, in un ambiente di lavoro che non mi sento confortabile con una determinata cosa, ma su un dia di repente io esplodo, sta certo? E fala, boh, perché tu devi stare assau? E aí, claro, você tem toda una serie di explicações, engoli o choro muitas vezes, ma perché non disse antes? Ovvio che falar isso depois é muito simples, atrás a gente non volta. E por isso também, do meu ponto de vista, a importância de refletir, per esempio, também prestando atenção em partilhas de outras pessoas, no caso, per esempio, as nossas, ma che possano gerar riflessioni che a gente possa falar, pô, ma realmente non è meglio di se Camilla, você sempre me pede para fazer una cosa. Eu não gosto disso. Será que, se é possível, dentro da dinâmica de trabalho, você não poderia pedir para aquela pessoa? E se ela concorda, eu assumo essa tarefa e eu me sinto mais confortável. De repente, isso não é eu não querer fazer uma coisa, mas olha do outro lado. Pode ser querer dizer, me deixa fazer uma coisa que eu consigo desempenhar melhor, de repente vai ser melhor também para aquela outra pessoa. E de repente, naquele ambiente de trabalho, nós temos entregas melhores. Só que sem ninguém fala, beh, fica um pouco mais difícil, é óbvio, uma coisa teoria, uma coisa prática. Mas às vezes a gente, com presença, com consciência, pode sinalizar determinadas coisas, nomeando as minhas sensações. Se eu deixo as coisas se acumularem, se eu literalmente rumino o tempo inteiro, não sou entendido, novamente me pediram aquela coisa, aquele sofrimento literalmente vai aumentando. É também isso. Sim, e você percebe que a gente volta naquela palavrinha central, comunicação? Sim, Por quê? sim. Se você, usando o seu exemplo da pessoa falar, não estou gostando, Camila, desse jeito que você está falando, como você está agindo. Isso é comunicação, quando você fala para o outro. Porém, para algumas pessoas, o falar, o se posicionar é extremamente difícil, porque a pessoa já imagina o que a outra vai responder. Então, eu vou falar para o André, André, não estou gostando disso. Antes de eu falar isso, eu vou pensar, ai, mas se eu falar, vamos pensar que você fosse meu chefe, né? Ai, mas se eu falar isso, ele vai me demitir? Ah, se eu falar isso, eu vou ganhar menos pontos? Se eu falar isso, ele vai gostar mais do outro funcionário? Então, a pessoa trava, ela não vai falar, ela não vai se posicionar. Mas é preciso ter um entendimento de que não é porque você vai se posicionar ou vai falar algo, e aí você tira esse algo, esse sofrimento emocional, e coloca na mesa, que isso vai ter uma consequência. Às vezes não, às vezes é uma consequência positiva, não sempre negativa. Então, tá, tomei a coragem e vou falar. Como você vai falar isso? Você vai falar de uma forma mais agressiva, mais assertiva ou mais, né? Nesse contexto, meu conhecimento empírico, não tenho pesquisa sobre isso, mas um conhecimento empírico é mais desafiador para as mulheres, né? Isso é porque desde pequenininhas elas são quase que treinadas, digamos assim, para se comportarem, agirem daquela determinada forma. O menininho não, pode ser bagunceiro. A mulher não, é mais assim, vou ficar naquela condição. Então, eu vejo que para a mulher se posicionar é mais difícil, sobretudo no ambiente de trabalho. Não estou falando das mulheres que estão numa posição, de chefia e tudo mais,
mas aquelas outras todas. Então, mas é um consenso geral. Se posicionar é difícil para E muita por gente. isso, novamente, na palavra que vocês já perceberam que eu uso frequentissimamente, refletir, ou seja, tentar buscar um equilíbrio, no? E tentar encontrar com educação, com rispetto, com autocuidado, com autocompaixão, qual é o melhor caminho para viver melhor. Isso in qualche aspetto della vita, perché la vita è una, come mente e corpo, infine, la gente divide le cose per generare eventualmente migliore intendimento, per classificare, ma poi una cosa è relazionata con l'altra, ambiente di lavoro, ambiente familiare, amizades, dinamiche della vita. Por isso vejo che rifletti sobre esse aspecto é extremamente importante. Para mim fez muito sentido. Espero que tenha feito para você. Camila, sinta-se à vontade se você quiser fazer um fechamento. Da minha parte, realmente sou muito grato por esta oportunidade de dialogar com você. Eu agradeço também o convite e só pegando esse último gancho seu, né? Comecemos a pensar sobre como a gente se comunica, né, com o outro, porque isso é importantíssimo também para a nossa saúde mental. Se comunicar com o outro, ter uma comunicação de qualidade, respeitando a sua emoção, é o que faz sentido e é o que deixa a gente muito melhor. Para mim, isso é saúde mental também. Obrigada, viu, pela Gratidão. oportunidade. Obrigada.